Pessoal, vocês têm que deixar o like e se inscrever no canal rápido pra salvar o noob dessa piscina de creepers no Minecraft. Vai, e ele só vai se salvar se você deixar um like e se inscrever no canal. É, pessoal, vocês conseguiram salvar o noob. Agora vamos lá pro vídeo. Noila, Noila. Oi, que foi? É o seguinte. 19 não é 20. Que 19 não é 20 o quê, menino? Mas uau, é, mas já é acabei. Verdade, eu tô mentindo. 19 não é 20, não. É que você não falou... é 20. E 20 não é 21, sabia? E 21 não é 22. Noelho, eu vou te contar um negócio, mas você não conta pra ninguém. Sabia que toda 99 verdade não é 100. Ai, meu Deus, eu não consigo parar de rimar. Ai, alguém me ajuda. Ai, meu Deus do céu, não fica rimando, não! Tá bom, sim. Pode falar, mas é um segredo, então? Tá. Não, um segredo. Tá, eu quero toda saber. Toda verdade não é mentira, sabia? Toda verdade. Meu Deus... Tá. É, e toda bem. Mentira não é verdade. Tá, mas o que, que isso tem a ver? Tô brincando. É o seguinte, Naila. Hoje eu queria te dar um presentinho. Um presentinho. Tá, eu quero. Um presentinho bem legalzinho. Tá, um presentinho. Uma flor. Uma do flor? Minecraft. Uma flor. Pra que uma flor? Você quer? Obrigado. Sim, obrigado. Eu quero. Toma aqui, ó. Duas florzinhas pra você. Obrigado. Eu vou te devolver uma então. Que é um... Não, deixa... Na verdade, deixa eu pegar uma pra te dar então. Uma flor azul, que é então a flor que eu gosto muito. Que é um presente... Então pega. Oxi, eu fui pegar a flor e veio um bloco, tá dando errado. Deixa eu... Ô, Joyce, eu não consegui pegar a flor. Ah, pega a flor aí, Naila. Eu queria te dar uma flor também, mas meu Minecraft tá bugado. Ah, que ch... deixa eu tentar pegar uma flor branca. Pode ser branca isso aqui? Pode. Ah! Você viu isso que aconteceu? Ô, Naila, deixa eu te ligar, Naila. Que coisa doida. É o seguinte... Toda vez que a gente quebrar alguma flor aqui no Minecraft, vai dropar algum item OP aqui, entendeu? Um item é aleatório. Sério? Que legal! Uhum, então, use essa aí que tá no seu inventário e coloca no chão e quebra ela pra você ver. Deixa eu colocar então. É a flor que você me deu, é só quebrar assim. E TNT! Veio TNT! Que legal, por isso você me deu a flor então. Porque exatamente. Com as flores a gente consegue ter poderes. Ou então conseguir itens. Que legal! A gente consegue conseguir itens. Eu gostei demais. E, ó, e agora a gente tá meio que num bioma cheio de flores, então agora a gente pode aproveitar mesmo aqui. Uhum. Então, vamos começar a ver aqui, ó. O que essa daqui faz? Meu que Deus! É Zox, vive isso. Quebra essa daqui, laranja. Quebra essa laranja pra você ver. A laranja? Que legal! Como eu quero? Massa dourada! Sim, não é legal? Que legal, deixa eu ver essa daqui. A roxa. O que olha que veio! Uma veio uma... Pá? Nossa, mas o IP é mega boa! Pera, tem o diamante. Não, é meu. Qual que veio diamante que eu não vi? Eu quero procurar do diamante. A mesma, a roxinha. A roxa veio diamante? Veio. Veio item de diamante mesmo, que legal. É, eu acho que se a gente quebrar várias vezes uma só, tipo, ela vem item diferente. Que legal, e tem uma que vem uma cama também. Não é bom igual diamante, mas se a gente precisar do... É, comer. Mas aí dá pra gente dormir qualquer coisa, se ficar à noite. Sim, legal. Olha, legal, legal. Ó, a que vem a cama é essa branquinha aqui, ó, tá? Ó, se você quiser pegar essa aqui, ó. Deixa eu ver. Deixa eu pegar. Aí, pronto, aí, peguei a cama. Deixa a cama pra gente dormir. Que legal, eu gostei muito disso. Então agora a gente vai poder aproveitar e poder se equipar muito aqui no Minecraft, sim, não é, Elan? Você lembra qual que era a que vinha TNT? Era a vermelha, mas aquela vermelha normal. Tá, você pode... Você ainda tem vermelha? Eu acho que ainda não. Calma aí, vamos caçar ela aqui, que eu acho que deve ter por aqui, não é, Elan? Vamos procurar, que eu tenho uma coisa legal aqui também. E lá vem. Vamos ver, cadê ela? Gente, eu tô vendo ela não. Vocês estão vendo a vermelhinha, eu certa? Eu não tô, não. Ó, não é essa daqui, não. Ah. Essa aqui é a redstone. Eu também tenho a redstone, por isso que eu queria dar outra vermelha pra poder fazer um... Cabum! Eu não tinha conseguido. Meu onde Deus foi do parar? Céu. Você tem grana. Achei, Naila, tô aqui. Tem aqui? Deixa eu quebrar. Aqui. Pronto. E agora a gente faz assim... Meu... Ô, Lê, será que quando você estourar isso daí? Corre! Corre, Noel! Deixa eu ver o que vai acontecer. Meu Deus! Não! Olha isso! Ela meu abre item. Logo todas as flores! Só que a gente tem que colocar só uma TNT, você viu, Zox? Porque senão a dinamite explode de novo os itens que caíram. É verdade. Vamos colocar só uma dinamite aqui então, ó, no meio de todos pra mim. Coloca aí, ó. Vai, coloca vai, aí. Vai, só uma, vai. A gente afasta para... e vai pegar mais vai. Coisa. Uau! Aí. Olha o tanto nossa. De itens! Um capacete. Uma olha, espada. Tem uma bota aqui, eu quero bota. Nossa, eu já fiquei full aqui, diamante. Falta só um capacete. Olha, falta uma calça pra mim agora. Aqui, calça. Tem calça aí? Tem, calça aqui, ó. Prontinho. E capacete eu consegui. Tcharam, estou full diamante.
Olha só que Aí, legal. calma aí. Aí, agora eu vou botar full diamante. Agora, só Calma pra ver aí. a espadinha melhor. Ai, essa calça não dá pra colocar. Aquelas calças que trola, sabe? Que não tem como depois se tirar. É sério? Aham. Ai, que tem chato. um poderzinho que é Curse of Blinding. Que ele não tem como se tirar. É impossível. Nossa, que chato. Ai, ai, não, desse aí eu não quero não, então. Eu só sei que agora eu não vou mais, nunca mais minerar, sabe por quê? Porque tudo que a gente tem, a gente consegue pelas flores. Exatamente, agora a gente pode até... Você já zerou Minecraft, né? Nunca, quer dizer, já, mas tem muito tempo. Então, dá até pra gente zerar, só que tipo... Netherite! Você conseguiu o item de Netherite? Aqui! Sério? Só que tipo assim, não é item, veio o bloco, tinha que fazer a crafting table. Que legal. E sua bota, ela tem passos gélidos. Olha só. Você que viu? É isso? Quando você caminha, a água congela e você pode caminhar sobre os mares. Vamos testar isso. Olha, será eu que virei tem uma mar aqui? Sereia. Sim, você tem poderes muito legais. Me segue. Vamos ver se tem algum mar aqui por perto. Pra também que eu tô indo. Poder. Pera, aguenta. Tá bom, tá bom, aê, tá bom. Calma aí, cadê tu? Isox. O que, o que, o que? Eu não sei se dá pra gente ir completar o Minecraft, mas que a gente consegue ir pelo menos pro Nether, dá, olha só. No Nether dá. Tem um portal aqui. Calma aí, deixa eu só ver se essa daqui é melhor. A gente só precisaria de um pouquinho de lava pra poder completar o último estágio. Só falta Na verdade, Noila, eu acho que já dá pra fazer, ó. Eu tenho um bloco aqui de coisa, já dá pra fazer uma crafting table. Você tem obsidian? Não, obsidian não. Olha aqui, ó, se liga. Ó, já dá pra fazer um isqueiro aqui. Aqui a gente já pode fazer um isqueiro, não é? Verdade, boa ideia. E aí a Ai, gente vai precisa conseguir... de gravel. E muito... Ah, gravel? É, que é cascalho. É, a gente precisa Calma de aí. Gravel. Onde então tem? Vou fazer o seguinte. Ó, você tenta achar obsidian. Tá. E eu tento achar o cascalho. Achei cascalho, já. Meu Deus, já. Ah, nossa, foi bem... Eu só vou eu fazer sou um rápida. Baldinho aqui pra poder pegar o item, beleza? Beleza, belezura pura. Beleza, aí tem diabos e tem Claro, lava? Claro. Só preciso achar, mas deve ter em algum lugar, né? Eu acho que deve... Sabe onde deve estar? Tá? Lá pra baixo. Lá pra baixo onde? Tipo, a gente cavar pra baixo lá e tentar achar lava. Vou tentar encontrar, porque geralmente no mundo assim tem, né? Uns poços de lavas bem... É, verdade. Então tá bom, ó. Então vamos colocar um desafio, então. Quem achar lava primeiro, vence o desafio. Beleza! Vamos ver então. Então tá bom. Ai, ai, vamos ai. Ver então. Eu vou cavar pra baixo. Porque eu acho que eu confio mais na minha intuição pra baixo do que pra cima. Eu encontrei uma caverna. Também encontrei uma caverna aqui, não é? Sério? Aqui. Não, faz sentido. Na verdade eu encontrei aí. Uma ravina. Uma Oi, ravina? Caiu. Então eu tô voltando. A ravina é mais fácil de conseguir lava. Só um instantinho. Beleza. Tô indo, tô indo, tô indo. Beleza. Calma aí. Aí. Achei lava! É sério? Aham. Eu posso te dar teleporte? Pode. Mas você sabe voltar depois, né? Sei, sei, sei. Tá, então tudo bem. Deixa eu pegar aqui lavinha. Eu tô tampando aqui, pegou a lava. Nossa, você tá ostentando. Tampando logo um bloco de netherite. De netherite. É porque eu não sei fazer o negócio da netherite. Aí tem que ser isso aqui mesmo. Ah, tudo bem. Ó, consegui lava. Vamos lá, vamos lá. Tá bom. Agora a gente vai ter que voltar pra cima, sim. Meu Jesus, aí vai complicar agora. Agora, ô Noela. Eu espero que você tenha muito bloco. Ah, eu não tenho nenhum. Nenhum? Nenhum, acho que eu vou ficar preso aqui mesmo. Não, sobe você que eu te dou teleporte. Tá? É, até tá loguinho. Bom. Eu vou subir. Você me dá teleporte, então. Tá. Calma aí. Quando você chegar lá, me avisa que eu vou estar dormindo. Que dormindo o quê, menino? Não pode dormir, não. Tem muito trabalho pra gente fazer ainda. Tu. Ó, tô aqui, pra cá, boa. Agora, eu vim desse buraco aqui, exatamente. Ah, né? Tô acertando certinho. Ah, e habilidade. Ó, aqui. Pronto, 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 pronto. Tô aqui em cima. Pode vir, Noel. Tô indo. Prontinho. Agora a gente só precisa colocar a lava assim, ó. A gente coloca a lava aqui. E aí coloca ó, uma só não assim. Erra. Prontinho. Aí agora a gente pega essa obsidian e Olha. Completa o portal. Ainda bem que Mas aquela obsidian ali é obsidian quebrada, não? Isso daqui? Mas eu acho que... Ah, não. Já tinha obsidian aqui, só que era só a gente quebrar e colocar. Tentar acender. Calma aí, agora tem que fazer a última coisinha, que é tá aqui. Tá bom, tá bom. Tinha uma obsidian aqui. Por que a gente não viu essa obsidian aqui, hein? Ah, isso eu não sei. Agora... É porque essa aqui é obsidian quebrada, eu acho. Eu acho que a gente vai precisar completar mais obsidian mesmo.
Não pode ser corrompida ou quebrada. Não pode ser essa quebrada. Ah, ih, não. Que chato. Então essa aventura vai ter que ficar pra depois. Exatamente. Mas a parte boa é que a gente já ficou muito fortão, então tá tudo certo. É, então, a gente tá super OP aqui no Minecraft, a gente ficou bem, bem rápido, né? Sim, bem forte e rápido. Sim, muito, muito rápido. Foi tranquilo. Então é isso, Nório, acabou por aqui? Acabou. Então, gente, esse videozinho vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, deixado muito like, inscrito aí no canal, lembrando no canal do Nylonzito, tá na descrição. Um beijito, um abraço e tchau! Tchau!